Já juntamos a lenha para passar a noite aí. O companheiro Blag tá aqui, ó, na ação. Fazendo um review aí de acender fogueira com sacola plástica. sacola plástica de supermercado. Tem que tomar muito cuidado, porque plástico é altamente inflamável. Vou dar umas cascas aí, umas folhas, né? Cuidado, hein? Aí. Agora é só fazer o arroz com linguiça. Vai derretendo, fazendo uma bucha lá no fim e pegando fogo. Daqui a pouco a gente volta. Aí, Léo, você queria o reviewzinho da sacola, tá feito. Olha o fogo aí. Tá certo. E aproveita uma coisa que você já tem no acampamento. Você poderia até ir jogar fora. Você pode aproveitar ele para acender a fogueira. Tá acabando com o lixo, né? Vamos deixar o lixo no meio ambiente, já com a queima dele já acaba com ele aqui mesmo. Aí, garoto.